Throw, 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 throw it up. Start twerking like Molly. Oh yeah. Twerking like Molly. Primeiro round, lutem! Ali! Aqui vou eu! É o fim! Aqui vou eu! Vamos lá! Cuidado, hein! Bomba de vento demônio! Aqui vou eu! Aqui vou eu! Vamos lá! Toma isso! Aqui vou eu! Toma isso! Junte o clone das sombras! Por aqui! Tome isso! Aqui vou eu! Vamos lá. O vitorioso foi decidido. Segundo round. Lutem! Aqui vou eu! Melhor se afastar! É o fim! Espada relâmpago! Tremor do relâmpago gêmeo! O vitorioso foi decidido! Último round! Lutem! Bomba de vento demoníaco! Come isso! Aqui toma aí! Ali é o fim! Toma isso! Será que eu... Vamos lá! Atenção! Ali! Não é... Vamos lá! Bomba de vento demoníaco! Estilo relâmpago! Vamos lá! Presa de caça da vida relâmpago! Aqui vou eu! Aqui vai! Agora! Nós lutamos! Barragem 2000 de Naruto Uzumaki! Aqui vai! Vamos lá! Bomba de vento demoníaco! Aqui vou eu! Vamos lá! Aqui vai! Barragem 2000 de Naruto Uzumaki! Eu nunca volto atrás da minha palavra! Esse é o meu jeito ninja! O vitorioso foi decidido! Acho que eu vou pegar um pouco de lamen.
Primeiro round! Lutem! Assim vai! Aqui vou eu! Aqui vou eu! Assim vai! Espada relâmpago! Aqui vou eu! Espada relâmpago! Bomba do vento demoníaco! Bomba do vento demoníaco! Aqui vou eu! Espada relâmpago! Aqui vou eu! Junto com as sombras! Ali. Aqui vou eu! Atenção! Que droga! Atenção! Aqui vou eu! Junto com as sombras! Toma isso! Estilo relâmpago! Presa de caça da besta relâmpago! Não é bem assim! Aqui vou eu! Aqui vou eu! Aqui vou eu! Ali! Ali! Junto com a linha das sombras! Junto com a linha das sombras! Espada relâmpago! O vitorioso foi decidido. Segundo round, lutem! Espada relâmpago! Junto com a linha sombra! Está acabado! Seu fracote! Bomba do vento! Junto com a linha das sombras! Aqui vou eu! Bomba do vento de mim! Ali! Junto com a linha das sombras! Eu... Aqui vai! Naruto, o vitorioso foi decidido. Último round. Lutem. Junto com a linha das sombras. Melhor se afastar. Bomba do vento demoníaco. Aqui vou eu. Junto com a linha das sombras. Ali. Aqui vou eu. Ali, bomba do vento demoníaco! Aqui vou eu! Aqui vou eu! Está junto com as sombras! Vem aqui! Vamos lá! Ali! Assim vai! Aqui vou eu! É o fim! Junto com a bomba do vento demoníaco! Ali! É o fim! Será que eu posso? Bomba de vento junto com a linha das sombras! É o fim! Te peguei! Espada relâmpago! Eu também tenho algumas coisas que preciso proteger como um ninja. Tremor do relâmpago gênio! O vitorioso foi decidido. Não pense tão mal de mim. Eu estou desesperado aqui.